quando todo mundo pensou que quebrou você, que matou você, lá aparece você governando uma outra nação. Olha você ressurgindo de novo. Olha você florescendo de novo. Porque a túnica manchada não quebrou você. A calúnia dos irmãos não quebrou você. A casa de Potifar e as investidas da mulher leviana dele não quebrou você. O cárcere não quebrou você. Tudo que fizeram contra você não teve o poder de te quebrar. Se a intenção era vou cortar, vou quebrar, mal sabiam eles que tudo isso acabou te favorecendo.